Escutou isso? Ai, Vareta, relaxa. Dá pra ouvir o carro chegar. Ai, que coisa linda. Pai! Ô, seu Júlio, eu não fiz nada, eu juro. Eu não mas ia fazer, né, caneta? É Vareta. Pode ser caneta mesmo. Larga ele, e pai. E você ficou de cuidar da sua irmã. Pai! Vai dormir. Tô com medo do trovão. Eu acho que tem alguém me chamando bem. Não, você não me escapa. Nem você. Nossa, tô morrendo de medo. Tá ficando difícil, né? Fica quieto você. Mãe, o que você tá fazendo aqui? Meu Deus, gente, que vergonha. Esse batom que você tá usando é meu, não é? Desculpa. Ei, quem tem que fazer pergunta aqui sou eu. Você não falou que ia ficar em casa cuidando da sua irmã? Você não falou que ia estar na casa da Sofia rezando uma novena? Novena? A sua irmã tá com quem? Com a Silvana. Então você vai voltar pra casa agora e você vai levar ela. Sabia que ia sobrar pra Mila. Você não pode me obrigar. O segurança sabe que você é menor? Eu odeio você. Novena! Laura, Laura, vamos esperar. Assim que sua mãe for embora, a gente entra. É? Você vai esperar meu pai também? Morar no interior é um cu.